Um homem foi morto com requinte de crueldade na madrugada de domingo. E o fato do crime aconteceu justamente aqui neste local, situado na Avenida União, no bairro São Francisco, zona leste de Porto Velho. A vítima, identificada como Wagner Parlos, de 38 anos, foi morto a golpes de pauladas. Informações dão conta de que a vítima, após ser assassinado, ficou caído no meio da rua com o corpo estirado no meio da via. De acordo com informações da polícia, o homem teria sido morto com pauladas na cabeça e depois ainda foi atropelado por um carro que passava pelo local. O motorista do carro não prestou socorro e fugiu do local, tomando destino incerto. Alguns minutos depois, a vítima, que já não possuía mais sinais vitais, foi atropelada por uma moto. O motociclista caiu da moto após sofrer uma queda, porém sofreu apenas lesões leves. Ninguém soube dizer quem teria sido o autor das pauladas na cabeça da vítima. A Polícia Civil, por meio da Delegacia de Homicídios, deu início às investigações para buscar os autores e a real motivação deste crime bárbaro que ocorreu na região leste da capital. Após os trabalhos realizados pela perícia técnica, o corpo da vítima foi removido ao Instituto Médico Legal para a realização da autópsia.